galera! Fala, galera! Toda quarta você tem um encontro com o professor Alexandre Lima no... Quarta... Militar. De que a gente vai falar nessa live, galera? Deixa comigo. São resoluções de exercícios de concursos militares, entrevistas especiais... Fica à vontade. É isso aí. Dicas e muito mais pra você ao vivo. Ai, ai. Ao vivo é fogo, né, gente? Até mesmo se você não quer a carreira militar, mas você quer ficar antenado de tudo que tá acontecendo. Então estamos ao vivo aqui nas duas redes sociais. facebook.com/cursosupermódulos ou no canal no YouTube pra vencer. E também no Instagram, @supermódulos. Coloca na sua agenda agora, meu filho. Todas as quartas, a partir das 6:30 PM, tem quarta militar no curso que é mais que aprovar. Valeu, galera! Um beijão! Em meio ao silêncio dos nossos corredores,
a voz dos professores ajudam você a construir o seu futuro nesse momento tão difícil. E aí, queridos, tudo bom? Fala, galera, seja bem-vindo. Eu sou o professor Alexandre Lima. Na aula passada, nós falamos o quê? Gente, fica por aqui hoje, tá? Nossos profissionais estão ajudando com videoaulas, auxílio pelo Classroom, videoconferências e lives especiais em nossas mídias sociais. Saudade de vocês. Continuamos, infelizmente, no isolamento social. Tudo para que nossos alunos estejam preparados para quando tudo isso passar. Porque vai passar. Olá, senhores. Nós, então, vamos dar continuidade à nossa formação. Com filosofia. Vocês vão... Fala, galera. Tudo bem com vocês? A educação é base para uma sociedade promissora. E isso só é possível graças aos professores. Então, cuide-se. Fique em casa. Tire seu pijama e estude no curso, que é mais que aprovar. O Supermódulos não está tendo aulas presenciais, mas isso não quer dizer que a gente não está online, hein? E nós estamos em todas as telas. Nós temos mais de 250 videoaulas em nosso canal no YouTube, videoconferências pelo aplicativo Zoom, suporte durante todo o dia pelo Google Classroom e videoaulas ao vivo pelas redes sociais. Então não tem desculpa, é o curso que é mais que aprovar ao mesmo tempo longe e perto de você. Curso Supermódulos é mais que aprovar. Instagram. Fala, galera! É isso aí, minha gente. Mais uma quarta militar pra vocês. Aquele nosso programinha de toda quarta-feira, 18h30, gente. Quem ainda não colocou na agenda, coloque na sua agenda agora. Não perca as quartas militares, sempre com conteúdo legal, com uma resolução de questões interessante, né? Questões de concursos militares, né? Ou às vezes a gente faz uma entrevista também aqui com algum ex-aluno nosso que está na carreira militar para falar um pouquinho como é que funciona lá dentro, né? De maneira que, né, já faz algum tempinho aí, já faz mais de um mês que a gente está fazendo as nossas lives aí, não falhou nenhuma, né? Toda quarta-feira, venha para cá. Então, a galera do Facebook, seja bem-vindo também, a galera do Instagram, né? Estamos no Facebook do curso Supermódulos, no Instagram, professor Alexandre Lima, né? No meu Instagram, Alexandre Lima Professor, e no Instagram também do curso Supermódulos, tá? Então, a galera do Facebook, a galera do Instagram que ainda não conhece o nosso canal do YouTube, vá lá pro YouTube, digita lá canal pra vencer e faça a sua inscrição. E não esqueça de deixar aquele kit completo. Deixar o seu like, compartilhar um vídeo, deixar um comentário bem legal pra gente aqui, né? Com ideias para as nossas quartas militares. Deixa eu ver quem é que tá ao vivo aqui agora. João Everton, um abraço. Silvano, Alberto França, Gustavo Liberato, Matheus Lima de Araújo. Grande Matheus. João Alberto, Érica Lima, Bruna Lima, Caio Pi, galera que tá sempre aqui toda quarta-feira, né? Um abraço, Caio. É, Alberto França, já falei. Cícero de Maia, é isso aí. Cícero, eu sempre falo de Maia, né? Mas é de Maio o nome dele. Orelha, Lucas Matos, Gustavo. Isso aí, galera. Um abraço pra todo mundo aí, tá? Já vai deixando o like aqui de baixo, galera. Para você não correr o risco de esquecer, deixa o like aqui de baixo, beleza? Quero ver o like de todo mundo aqui na nossa nona edição da Quarta Militar. Bom, antes da gente começar a falar aqui, né? Eu quero fazer aquela introdução que a gente faz. Então, galera, seja bem-vinda à nossa Quarta Militar. A galera do Instagram aí que não tá entendendo, tem um barulhinho que rola aí de tiro e tal. Depois você vai lá no Facebook e assiste lá como é que funciona. Galera, então, pra gente começar a nossa live, vou deixar aqui alguns recadinhos super importantes pra você. Preste atenção aqui. Primeiro dos concursos que estão com inscrições abertas, ok? Então, você ainda tem chance de fazer. Galera, é só entrar lá, ó, EPICAR, né? Escola Preparatória de Cadetes do Ar, de 3 a 21 de julho. Então, estão abertas as inscrições, tá?
prova será dia 18 de outubro. Então não perca a galera que está na idade aí, né, que tá no, terminou o nono ano, ou até mesmo quem já terminou o ensino médio e quer voltar e estudar de novo. Mas vale a pena, né, a gente voltar a estudar, fazer o ensino médio de novo na EPICAR, que de lá você ingressa direto na Academia da Força Aérea e vai ser oficial da FAB. Temos inscrições abertas também aqui para o IME, galera. Instituto Militar de Engenharia, né? Que é o, você vai ser engenheiro do Exército Brasileiro. Tá? As inscrições estão abertas aqui de 2 de julho a 18 de agosto. Então tome nota aí, galera. A prova vai ser dia 11 de outubro. Concurso também aqui da ESFSEX e ESSEX. Ok, galera? Então aqui, ó, são concursos do Exército, não confunda com ESPESEX e ESA. ESPESEX e ESA, eu vou falar daqui a pouco, as inscrições não estão mais abertas, né? Já foram encerradas. Esse aqui é para quem tem um nível, um ensino superior completo, beleza? Então depois você entra lá no site do Exército, digita lá. De 17 de julho a 5 de agosto, as inscrições estão abertas. Então, né, se você tem algum conhecido aí que tem um ensino superior, informe para ele sobre esse concurso, porque ele tem chance de ingressar no Exército Brasileiro. E aqui a Escola SESC também, né? Aquela pré-inscrição já está aberta. Lembrando que a Escola SESC deu um informativo que esse ano será feito um sorteio das vagas, então não teremos a prova da Escola SESC. Então você vai lá, se inscreve, e eles devem ter marcado já o dia, não vi ainda o dia lá, mas entra lá no site, deve ter o dia agendado que eles vão fazer o sorteio das vagas para quem vai fazer o ensino médio na Escola SESC, que fica no Rio de Janeiro, lá na Barra da Tijuca, uma ótima escola com regime de internato, parece escola militar, inclusive, né? Regime de internato, o aluno fica lá de segunda a sexta e vai para casa aos finais de semana. Uma ótima escola, tá? Então a galera aí do nono ano, dá uma olhadinha lá nesse processo seletivo aí, que é um sorteio da Escola SESC. Então esses aqui são os concursos que estão com inscrições abertas, ok? Bom, mudando de assunto aqui, vamos falar dos concursos que estão com provas marcadas. Então a galera que está na quarentena, galera que estuda aqui no Supermódulos, que acompanha a gente aqui no canal para vencer, né? A gente já está naquele ritmo forte, né? Estamos nesse ritmo desde o início da quarentena, então nossos alunos já estão praticamente no ponto já para fazer essas provas aqui. Galera, então provas marcadas da ESPESEX, né? Escola Preparatória de Cadetes do Exército. Provas serão dia 26 e 27 de setembro. A Escola de Sargento das Armas também, concurso para Sargento do Exército, né, a ESA. Prova dia 30 de agosto, tá vendo? Então já tá tudo bem próximo aí, galera. EA, né, Escola de Especialistas de Aeronáutica, escola que eu tenho orgulho de ter estudado lá, né? A prova será dia 13 de setembro. A Escola de Formação de Oficiais da Marinha Mercante, a nossa EFOM, né? A prova será as provas serão 29 e 30 de agosto. E a Academia da Força Aérea também com prova dia 11 de outubro. Galera, então olha só, as provas estão todas marcadas e irão acontecer, ok? Então não perca o seu ritmo, você que é aluno do curso Supermódulos, continue assistindo aqui as nossas aulas no Google Classroom, continue assistindo aí os vídeos que a gente coloca aqui no YouTube, as postagens que a gente coloca nos nossos grupos internos aí de WhatsApp, né? Que você certamente vai estar preparado, agora é hora já de dar aquela acelerada e pegar os resumos, né, daquilo tudo ali, matéria que vocês já viram. Com certeza vocês estarão lá dentro, ok? Então aqui os concursos com prova marcada, galera. E aqui eu vou dar uma notícia para vocês, galera, em primeiríssima mão. Galera, primeira mão, ninguém tá sabendo disso aqui ainda, galera. Isso aqui é um projeto, né, Matemática Colégio Naval EPICAR Sem Fronteiras. Esse é um projeto inteiramente gratuito lá no Facebook, galera. Tá? Então, o link para você se inscrever nesse grupo está aqui na descrição desse vídeo. Aqui embaixo vai ter um linkzinho, você vai clicar lá e vai participar desse grupo. Galera, é um grupo super seleto de professores aqui, se reuniram, né? Vou ler aqui o nome, no meu nome aqui, Alexandre Lima, professor Marcelo Jardim, o grande mestre Van Mendes, né? Rodrigo Cesário, né? Professor também aqui do Supermódulos. Yuri Kersnowski. Sobrenome dele é um pouquinho difícil falar. O grande mestre Mário Lima, lá do canal Intermate. Hamilton Júnior, Eduardo Lepletier. Galera, então eu considero aqui, né? Esses professores aqui, Marcelo, Ivan, Rodrigo, Yuri, Mário, Hamilton e Eduardo, assim, os melhores
entre os melhores professores do Brasil de matemática. Então, esse grupo aqui é um grupo do Facebook, galera. Beleza? Durante a semana, a gente vai estar colocando material lá todos os dias. Todos os dias a gente vai estar colocando material e cada professor vai estar um dia lá tirando dúvidas dos alunos a respeito daquele assunto que foi definido para aquele dia. Então, não perca. Se você quer fazer prova para Epicar e para o Colégio Naval, galera, não tem como perder esse grupo que é inteiramente gratuito aqui, tá? Do Facebook, com esses grandes mestres aqui que eu faço orgulho. Eu sinto orgulho em ter sido selecionado entre eles aí para participar desse grupo aí que está sendo organizado pelo grande mestre Ivan Mendes, que em breve vai estar lançando um novo livro, galera, o MMA, né? Colégio Naval e Epicar, beleza, galera? Então fiquem atentos aí, entrem lá agora, ou melhor, daqui a pouco, quando terminar essa live, você vai lá, clica no link e se inscreve lá no grupo, ok? Bom, então deixa de ler, galera, vamos começar a nossa brincadeira de hoje, que eu já perdi muito tempo aqui falando, né? Um abraço aí para Gustavo, Maiara Maciel, um abraço, Maiara, nossa aluna. Bruna Lima, minha filha, linda, te amo. Matheus Holanda, é isso aí, galera. Yuri e Ivan estão aí nesse projeto. Então vamos lá. A nossa quarta militar de hoje, eu escolhi um assunto assim bem interessante, que alguns alunos aqui do curso Supermódulos com certeza já conhecem, porque tiveram aula sobre isso comigo, né? Eu vou falar aqui, galera, de um assunto bem legal que te ajuda a resolver alguns problemas que em princípio seriam muito complicados ou muito... que você gastaria muito tempo e você vai conseguir resolver de maneira muito mais rápida tendo essa visão aqui. A gente vai falar hoje, gente, na nossa quarta militar, de troca de variável ou substituição de um número por uma variável, beleza? Esse vai ser o nosso assunto, vamos resolver algumas questõezinhas ali, tá? Galera, assim, para saber esse assunto não precisa ter muito conhecimento, você precisa conhecer um pouquinho de produtos notáveis, né? É bem importante isso, você vai ver que, em geral, essas questões que envolvem trocas de variável caem em produtos notáveis, né? Outras não caem em produtos notáveis, por exemplo, quando você resolve uma equação do tipo biquadrada, né? A gente faz ali uma troca de variável para que fique mais fácil da gente resolver a equação. Ali não é o caso de produto notável, né? Mas em muitos deles aparecem, tá? Então, é um assunto assim que você usa em produtos notáveis, você usa em equações, é muito comum usar em questões de Olimpíadas, né? Fazer troca de variável nessas questõezinhas aí. A gente resolve questões de sistemas, questões de função, um monte de questão que é cobrada nos concursos militares usando esse artifício, essa técnica da troca de variável. Vamos começar aqui? A nossa primeira questãozinha é essa. Ele pede para calcular o valor desse número aqui, galera, tá? Uma questão tranquila, né? Muita gente vai pegar essa questão e tentar fazer o quê? Pegar o 1990 e elevar ao quadrado, aí vai achar um número desse tamanho. Aí subtrair desse cara e fazer de novo esse cara ao quadrado, somar com isso, subtrair 3, depois multiplicar, né? Esse resultado por esse, vai dar um número gigante. E tentar depois, no final, multiplicar esses 3 aqui, depois fazer a divisão. Resumindo, 40 minutos, filho, você vai levar para fazer isso aqui, caso você opte por fazer isso, né? Pode ser até que erre a questão, né, de bobeira. Então, primeira coisa é você ficar ciente que não é para fazer essas contas. Tem uma outra saída. Qual é a saída que a gente vai usar? Fazer uma troca de variável, galera. Isso tem que estar o tempo todo na cabeça de vocês. Troca de variável ou substituição de um número por uma variável. É muito comum isso acontecer, que é o que vai acontecer nessa questão aqui. Então, o que eu vou fazer? Ao invés de trabalhar com números, eu prefiro trabalhar com letras, que fica mais simples, gente. Então, a gente vai escolher um número e substituí-lo por uma letra, ok? E aí, isso vai desencadear o seguinte, todos os números vão ser substituídos por essa letra. O ideal é que você escolha uma única letra. Mas existem alguns problemas que ficam mais fáceis se você escolher duas letras, por exemplo. A gente vai ver isso tudo aqui hoje, tá? Então, por exemplo, eu olho para cá, quais são os números que estão envolvidos aqui? Eu vejo que tem o 1990, 1996, 3.980, 1991, 87, 89, 92, 93. Os números estão bem variáveis, variados, né?
Eu vou escolher um número aqui para substituir por uma letra. Por qual número eu escolho? Em geral, a gente escolhe aquele número que é intermediário, galera. Presta atenção nisso. Né? Esse número aqui, eu percebo o seguinte, o 3.980, né, ele aparece aqui, mas ele é tá um pouco diferente desses outros aqui, né, percebeu? Porque ele está com um valor muito acima. Esses outros aqui estão bem próximos, né, 1990, 96, né, está variando um pouquinho para mais, um pouquinho para menos, mas esse cara está um pouquinho distante. Então eu raciocino o seguinte, será que esse cara pode ser escrito em função desses outros números aqui? Aí você percebe, por exemplo, que o 3.980 é o dobro de 1990, percebeu? Isso não é por acaso, né? O cara está querendo que você perceba isso, né? Que esse número aqui é o dobro desse, né? Então, se eu chamo esse cara aqui, por exemplo, de K, esse cara aqui será 2K, percebeu? Então, essa aqui é a ideia. A gente vai escolher um número intermediário e substituir por uma letra, por uma variável. Olha só, 1987, 89, 92 e 93. Né, esses caras estão variando um pouquinho para mais, um pouquinho para menos. Veja que o 1990, ele está exatamente aqui no meio. Então essa é a escolha que eu faço. Eu escolho um número intermediário e substituo por uma letra. Então o que, que eu vou fazer aqui nessa brincadeira? Eu vou pegar o 1990 e vou chamar de K. E agora eu vou achar todos esses números aqui em função de K. Beleza? Vamos lá? Então vamos reescrever isso aqui. Vai ficar assim, ó. Aqui não é 1990 ao quadrado? O 1990 eu chamei de K, então aqui vai ficar K ao quadrado. Aqui é menos 1996. Eu quero em função de K, não vou colocar outra letra. Vou usar o K. 1990, para se transformar em 1996, basta eu somar 6. Então se eu chamei 1990 de K, o 1996 é K mais 6. Você entende isso? Então, como o objetivo é substituir todo mundo aqui, né? Escrever todo mundo aqui em função de K, no lugar do 1996 eu vou escolher escrever K mais 6. Então vai ficar menos K mais 6. Agora vamos para a segunda parte aqui, ó. 1990 de novo, então vai ficar K ao quadrado. Aqui, ó, é o dobro de 1990. Então esse cara eu vou chamar de 2K mais 2K. Menos 3, não tenho o que fazer, vou colocar esse menos 3 aqui, quietinho, né, que ele tá bem fora. Aqui, ó, 1991. Se 1990 é K, o 1991 é K mais 1. Então, vou chamar esse carinha de K mais 1. Aqui embaixo, ó, 1987 vai ser o K menos 3. Então, aqui eu tenho K menos 3. 1989 é o K menos 1. Então, aqui eu tenho K menos 1. 1992 é o K mais 2. K mais 2, e 1993 é o K mais 3, K mais 3. Então o que, que eu fiz? Escolhi uma letrinha, escolhi um número, geralmente aquele número que é intermediário aqui, né? Sempre pensando se tem um que é o dobro, o triplo, alguma coisa assim, né? Escolhi um intermediário e atribuí uma variável para ele. E aí agora eu trabalho com letras, que é muito mais fácil do que fazer aquelas contas todas ali. Essa que é a dica de hoje, galera, da nossa quarta militar. Então agora vamos desenvolver essa coisa aqui. Tá? Vou repetir esses caras todinhos aqui, só vou mexer nesse primeiro fator aqui, tá? Vamos mexer aqui, porque aqui eu tenho um sinal de menos, né? E aqui está entre parênteses, então eu troco o sinal dos dois, vai ficar K ao quadrado, aqui vai ficar menos K e aqui vai ficar menos 6. Então repeti todo mundo ali, só dei uma mexidinha aqui. Beleza, professor? Tá ok, mas e agora? O que, que eu faço com isso aqui? E a TV desligou! E aí, o que que houve? Galera, só um segundinho. Ao vivo tem dessas coisas, né? Faz parte. Vamos ver se liga. Se não ligar, a gente parte pro nosso famoso quadro, né? A gente vai pro quadro ali e desenrola a nossa questão. Detectando detective. Show de bola, galera. Lembrando, ó, que na descrição do vídeo, aqui embaixo, galera, tem aquela paginazinha do Facebook que você vai entrar lá, tá? E vai participar do nosso grupo lá com aquele grande, né? Com aquela... com todos aqueles grandes mestres da matemática. Então vamos lá, galera. Vamos continuar aqui. A pane foi resolvida, né?
transformamos daqui para cá, só troquei o sinal aqui, troquei o sinal ali e foi tudo certo. Ok, sem problema nenhum. Mas professor, e agora o que, que eu faço? Eu não consigo cortar de cima com de baixo, sendo produto, porque não tem valores iguais para serem cortados. Então, agora a gente vai pensar nesse cara e nesse cara aqui, ó, tá vendo? Nesses dois carinhas aqui, galera, K ao quadrado menos K menos 6 e K ao quadrado mais 2K menos 3. A gente vai precisar lembrar de um detalhe bem interessante. Isso aqui, galera. Quando a gente tem uma equação do segundo grau, ax ao quadrado mais bx mais c, ela pode ser reescrita de uma outra forma muito interessante que cai em vários concursos militares, que é a forma fatorada, é a forma de produto. Ela pode ser escrita nessa forma aqui, galera. A que multiplica x menos x1, que multiplica x menos x2, igual a zero, onde x1 e x2 são as raízes da equação do segundo grau. Então, é interessante você saber transformar daqui para cá. Mas para transformar daqui para cá, a gente precisa conhecer as raízes, ok? Show de bola? Então, essa forma fatorada aqui, ela é muito usada em concursos militares. Se você ainda não conhecia isso, tira um print legal dessa tela, ó. E aí a gente parte para a nossa questão. Eu vou pegar esse cara e transformar para o produto de dois números. Eu preciso achar as raízes. Basta igualar isso aqui a zero, né? E achar as raízes. Uma equação de segundo grau, galera. K ao quadrado menos K menos 6 igual a zero. Quais são as raízes? Não vou fazer por delta, não. Vamos fazer por soma e produto? Quando o A vale 1, a soma é o B com sinal trocado e o produto é o C, né? Então eu tenho que achar, olha só, dois números que somados dê mais 1, porque aqui a gente troca o sinal, e multiplicados de menos 6. Soma mais 1, produto menos 6. Soma mais 1, produto menos 6. Soma mais 1, produto menos 6. Ó, 3 e menos 2. Certo? Soma mais 1, produto menos 6. Então, achei as raízes desse cara que estão aqui, ó. Menos 2 e 3. E agora eu vou escrever naquela forma fatorada. Como é que é aquela forma fatorada? X menos X1 que multiplica X menos X2. Veja que quando está naquele formato, a gente troca o sinal do X1 e do X2, né? Que é X menos o X1. Então troca o sinal do X1. E X menos o X2. Então troca o sinal do X2, né? Como o A vale 1, né? A gente nem precisa colocar o A. Então esse cara vai ficar o quê? K menos o menos 2, que multiplica K menos o 3. Então vamos colocar nesse formatinho aqui, vai ficar assim, ó, K menos o menos 2, lembra que eu falei que troca o sinal, né, do cara? Então vai ficar K mais 2, que multiplica K menos o 3. Beleza, galera? K menos 3. Vamos fazer a mesma coisa agora para esse próximo aqui. Igualou a zero, A vale 1, vamos fazer por soma e produto. Eu tenho que achar dois números cuja soma dê menos 2, aqui troca o sinal, e o produto dê menos 3. Soma menos 2, produto menos 3. Soma menos 2, produto menos 3, né? Então, ó, menos 3 e 1. Show? Então, eu tenho como raízes aqui menos 3 e 1, galera. Menos 3 e 1. Então vamos colocar naquele formatinho fatorado x menos x1 que multiplica x menos x2. Basta trocar o sinal desses dois caras. Então vai ficar x mais 3 que multiplica x, aliás, k mais 3, né, que multiplica k menos 1. Então tá aqui k menos 1 que multiplica k mais 3. Troquei o sinal dos dois, coloquei ali. Esse carinha aqui eu vou repetir aqui e vou repetir todo esse denominador aqui. Galera, praticamente acabou a nossa questão em três linhas. Em três linhas aqui, ó, a gente finaliza a nossa questãozinha aqui, ó. Muita gente vai passar muito tempo fazendo isso aqui. Agora é só cortar, né? Como é tudo produto aqui, né? E uma divisão, a gente pode cortar. Quem eu corto aqui, ó? O K mais 3. K mais 3. K menos 1. K menos 1. K menos 3. K menos 3. K mais 2. K mais 2. Quem é que sobrou? Só esse cara aqui, ó. K mais 1. Então, olha só. Fiz a substituição do meu valor numérico por uma variável, no final eu tenho que desfazer isso. É sempre assim, galera. Quando tu faz uma troca de variável ou uma substituição de um número por uma variável, você faz. Lá no final da questão você tem que desfazer. Então, o que resultou aqui? K mais 1. Como o meu K vale 1990, é só fazer 1990 mais 1. Eu vou ter que o meu N vale 1991, galera.
Então temos o gabarito ali na letra alfa. Letra alfa é o gabarito da nossa primeira questãozinha. E vamos para a nossa próxima questão. Então você já sacou que, pô, vou fazer uma substituição de um número ali por uma variável. Beleza, porque não faz sentido eu pegar 2004 e elevar o cubo. Vai dar um número imenso, filho. Não faz isso, né? Vamos lá. Então vou escolher aqui, ó, um número e substituir por uma letra. Aqui, galera, eu poderia, por exemplo, escolher o número intermediário que eu falei para vocês, né, que é o 1003. Sacou a brincadeira? Posso escolher o 1003 e escolher uma letra qualquer para ele, por exemplo, A. Aí esse cara seria A mais 1, esse cara seria A menos 2, esse cara seria A menos 2, esse cara seria o A e esse cara seria o A mais 1. Beleza? Caso eu escolhesse o 1003 como A. Sem problema nenhum, eu sugiro que depois você faça isso. Chame esse cara de A e ache todo mundo em função de A e tenta desenrolar. Mas eu vou mostrar que é possível também a gente escolher dois caras, dois números e substituir por duas letras. Não fica muito complicado não, né? Beleza? Porque eu percebo um detalhe interessante, que esse carinha aqui é a soma desses dois. Se ligou nisso, ó, 1003 mais 1001 vai dar 2004. Legal. Então se eu chamar um cara de A e o outro cara de B, esse cara será A mais B e esse cara também será A mais B. Então é muito mais fácil a gente trabalhar com letra a trabalharmos com esses valores altíssimos. Então é isso que eu vou fazer nessa questão. Vou chamar de A o 1003 e de B o 1001. E vamos substituir agora ali, vamos ver que bicho que vai dar isso. Olha lá, o meu S vai ser 2004 ao cubo. 2004 é a soma dos dois, né? Então vai ficar A mais B ao cubo, galera. Aqui, ó, aqui é o A, né? Então vai ficar menos A ao cubo. E aqui é o B, então vai ficar menos B ao cubo. E aqui vai ficar quem? Esse cara é o A mais B, né? A mais B, esse carinha é o A e esse carinha é o B. Então o que eu fiz? Transformei para letra. Tem gente que não gosta muito desse negócio de letra, né? Só ela acha que letra é só lá no português, né? Não, galera, matemática também. Errou! É legal. Faz a questão ficar mais simples pra gente, percebeu? Então agora é só desenvolver essa brincadeira aqui de baixo, colocar na forma de produto pra gente cortar. Aqui embaixo eu nem vou precisar mexer porque já tá na forma de produto, se ligou? Então vou mexer só aqui em cima. Eu preciso desenvolver esse cara aqui, galera. A soma dos cubos, você precisa relembrar de um produto notável, galera, bem legal. Que é esse aqui. A mais B, o cubo da soma. É o cubo do primeiro mais 3 vezes o quadrado do primeiro pelo segundo, mais 3 vezes o quadrado do segundo pelo primeiro, mais o cubo do segundo. Lembrou? O cubo do primeiro mais 3 vezes o quadrado do primeiro pelo segundo, mais 3 vezes o quadrado do segundo pelo primeiro, mais o cubo do segundo. Você precisa conhecer esses produtos notáveis, né? A soma dos cubos, o cubo da soma, o cubo da diferença, a soma dos cubos, a diferença dos cubos, quadrado da soma, quadrado da diferença, aqueles 7 ou 8 produtos notáveis ali que caem em todos os concursos militares. Então eu vou desenvolver esse cara aqui, vamos lá? Tá aqui, ó. O cubo do primeiro mais 3 vezes o quadrado do primeiro pelo segundo, mais 3 vezes o quadrado do segundo pelo primeiro, mais o cubo do segundo. Desenvolvi esse carinha aqui. Vou repetir esses dois aqui, ó. Menos A ao cubo, menos B ao cubo. Lá embaixo eu repito tudo. E agora? Agora, filho. Acabou a questão. Acabou a questão. Pode acreditar. Olha só. Menos B ao cubo vai embaixo, mais B ao cubo. Menos A ao cubo, mais A ao cubo. Quem é que sobrou? Esses dois carinhas aqui, ó. Percebeu? E esse cara aqui de baixo. Inclusive, esse aqui eu já consigo escrever na forma de produto. Porque eu percebo que existem termos comuns aqui, né? Eu posso colocar, por exemplo, 3AB em evidência. Concorda comigo? Então vamos fazer isso. Vamos colocar o 3AB em evidência. 3AB, para virar esse cara, está faltando A. E para virar esse cara, está faltando B. Então, que multiplica A mais B. Lá embaixo, eu repito aquele carinha. E agora? Agora é aquele corte maneiro, ó. Aqui tem sonoplastia. Sacou a parada? Quem é que sobrou aqui? Só o 3, filho. Aí é só você ser feliz e marcar como gabarito letra delta. Letra delta é o nosso gabarito. Olha só, fizemos aqui em duas linhas, gente, a questão. Se você tentar pegar o 2004 e elevar ao cubo, tu vai levar 15 minutos nessa brincadeira aqui. Percebeu? 1003, 1001. Galera, não rola. Se você não usar esse artifício de substituir um número por uma variável,
Perdeu, filho. Perdeu a questão de bobeira. Né? Vamos ver os comentários aqui. João Everton. Né? Passa TV. Alexandre, o melhor professor. Um abraço para você, João Everton. Mas quem aqui? Doca Moreira, tudo fácil. Tudo é fácil para mim. Adoro suas obras. Doca é minha tia. Olha, ela manda ver na matemática, galera. Vocês têm que ver. Ela arrebenta. Edu Souza, isso não é uma aula, é um show. Grande abraço do seu brother Martinez. Grande Martinez, meu amigo de turma. Martinez, um abraço para você, filhão. Bom, galera, então fizemos já duas questõezinhas. Agora eu vou beber uma aguinha rapidinho, vou puxar um comercial para vocês. Dura um pouquinho, um minutinho só. Aguarda aí enquanto eu só bebo uma água aqui para refrescar a garganta. Valeu! O que é para você ter sucesso? Eu acho que é conquistar tudo que eu almejo na minha vida. Tipo assim, agora que eu passei para uma escola técnica, uma fase já foi concluída. Então, eu tô tendo sucesso na minha vida agora. E o primeiro passo para o sucesso é o estudo, claro. Vem aí o Bolsão Supermódulos. Em agosto, inscrições abertas pelo site cursosupermódulos.com.br ou pelo nosso WhatsApp. Curso Supermódulos é mais que aprovar. Olhei aqui a garganta, né? Já voltei, tudo tranquilinho aqui. Já está projetada, inclusive, a nossa terceira questão. Olha para isso, gente. Imagina você chegou lá com um cursinho militar, pegou a questão, olhou para essa criança aqui. Né? 2 milhões e 2 vezes 2 milhões e 4 mais 1, raiz quadrada disso. Depois essa, depois essa, depois essa, faz as contas em cima, soma, depois divide. Vai ter gente tentando fazer isso? Vai. Com certeza. Não é o caso de você que estuda no Supermódulos, né? Porque aqui é mais que aprovar. Aqui você sabe todas as técnicas. E a galera também que nos acompanha aí no Facebook, no Instagram e no YouTube, no canal Pra Vencer. Galera, então olha só. É lógico que eu não tenho que fazer essa conta. 2 milhões e 3 vezes 2 milhões e 5 mais 1 e tirar a raiz disso, não rola, galera. Nem tente fazer uma coisa dessa. Né? Você vai perder muito tempo na sua prova. Então a gente tem que desenvolver algum artifício para usar. Eu estou percebendo, por exemplo, aqui, que em todos eles está acontecendo um negócio interessante. Desse cara para esse, eu somei 2 unidades, tá vendo? E somei 1. Desse cara para esse, eu somei 2 unidades e somei 1. Somei 2 unidades e somei 1. Desse para esse, somei 2 unidades e somei 1. Galera, é claro que a história está nessa brincadeira aqui. Eu tenho que pensar nisso. Eu vou desenvolver, então, se eu não conhecer isso, né? Lógico que tem alguns alunos que já sabem, já matam direto. Mas se eu nunca vi isso, eu vou tentar desenvolver algum artifício aritmético para tentar sair dessa brincadeira aqui. Se liga agora nessa brincadeira. Se liga agora, porque agora eu vou te dar o bizu para você entender. Vamos lá, galera. Olha só, vamos substituir esses valores por uma variável qualquer. Eu vou escolher um cara que eu vejo que se eu fizer um, essa ideia vai se aplicar a todos os outros, né? Porque eles são muito semelhantes. Beleza. Então, eu vou usar esse carinha aqui. Veja bem, eu vou chamar o 2 milhões e 2, por exemplo, de K. Então, aqui vai ficar a raiz de K. Veja que o 2 milhões e 4 vai ser o K mais 2. Então, é K que multiplica K mais 2. Mas ainda tem mais um safadinho bem aqui no meio, tá vendo? Eu vou colocar aqui mais um. Veja que essa história é a mesma que está ocorrendo em todos os outros radicais, né? K, K mais 2, mais 1, né? E assim por diante. Então, se eu desenvolver para esse, eu acho todos. Cara, olha só que legal. Quando eu desenvolvo esse cara aqui, né? Vou aplicar aqui a nossa distributiva. Vamos lá? K vezes K, K ao quadrado. K vezes 2, mais 2K, mais 1. Veja que esse cara aqui é um produto notável que você conhece. Você conhece desde o sétimo ano na escola, né? Desde o sétimo, oitavo ano, você já vê ali, né? Pô, o quadrado do primeiro, duas vezes o primeiro pelo segundo e o quadrado do segundo, isso aqui é um quadrado perfeito, galera. Isso aqui é o K mais 1 ao quadrado. É ou não é? K mais 1 ao quadrado, o quadrado do primeiro, duas vezes o primeiro pelo segundo, o quadrado do segundo. Então, esse carinha aqui é o K mais 1 ao quadrado. Como eu sei que o valor de K é um número inteiro positivo,
Eu posso chegar aqui, cortar esse quadrado com essa raiz e dizer que isso aqui, ó, é K mais 1. Então, resumindo, quem seria o K mais 1 para essa situação aqui? Se eu escolhi o valor de K, o 2 milhões e 2, o K mais 1 vai ser 2 milhões e 2 mais 1, isto é, 2 milhões e 3. Então essa que é a nossa brincadeira, galera. Esse cara vale 2 milhões e 3. E aí eu percebo, olha só que legal, galera, que o resultado desse cara, nada mais nada menos do que um número intermediário entre esses dois caras. Quem é que está entre o 2 milhões e 2 e o 2 milhões e 4? O 2 milhões e 3. Então o resultado de todos será assim. Olha só que coisa linda. Ficou arrepiado? Ficou arrepiado, né? Tenho certeza. 2 milhões e 3 é o cara que tá aqui no meio, galera. Então, ó, eu vou jogar esse cara pra lá. Eu vou jogar esse carinha pra lá. Aqui vai dar 2 milhões e 3, né? E agora a gente traz a mesma ideia pra cá. Eu já bato o olho aqui, vejo que é o produto desses dois caras, né? K, K mais 2, ou outra letra qualquer, né? Então o resultado desse aqui vai dar o cara que está no meio entre 2 milhões e 3 e 2 milhões e 5. Aqui vai dar 2 milhões e 4. E esse aqui, entre o 4 e o 6, é o 2 milhões e 5. E esse cara aqui, que é entre o 3 e o 5, vai ser o 2 milhões e 4. E aí agora é só substituir por esses valores. Olha lá, vai ficar 2 milhões e 3 mais 2 milhões e 4 mais 2 milhões e 5 dividido por 2 milhões e 4. Essa conta aqui é fácil da gente fazer, né? 2 milhões mais... dá 6 milhões e 12. Isso aqui, né, de cabeça. 6 milhões e 12 lá embaixo. 2 milhões e 4. E agora, galera, é o triplo, né? Acabou a nossa brincadeira. Então isso aqui vai dar 3. Fizemos mais uma questãozinha aqui, bem simples, usando a ideia da substituição de um número por uma letra, por uma variável. Olha só que coisa linda, galera, você resolvendo uma questão dessa aqui, né? A gente pode até ampliar esse conhecimento e dizer assim, ó, o produto de dois números ímpares consecutivos mais um é sempre um quadrado perfeito. O cara que está entre esses dois números ímpares. Olha só que legal. Ou o produto de dois números pares mais um também é sempre um quadrado perfeito. Quem? O cara que está entre esses dois números aí, entre esses dois números pares. Isso é bem legal, galera. Isso é muito cobrado em concurso militar. Beleza? Já estamos quase finalizando aqui a nossa quarta militar. Vamos mostrar aqui a nossa penúltima questãozinha, que é a questãozinha de função. Eu vejo que essa ideia, né, por ser uma ideia muito interessante, ela se aplica em várias áreas da matemática, né? A gente viu aí com produtos notáveis, né, com expressões, com função. A gente vai ver que dá para resolver questão de sistema também, né? Eu quis colocar essa questão aqui, que eu vejo que muitos alunos chegam nessa história de f de x mais 1 e bugam, né? Galera, dá uma bugada nesse negócio de f de x mais 1, f de x mais 2. Cara, não consigo entender esse negócio. Eu só sei f de x, que a tia ensinou lá na escola, f de x, g de x, h de x. Mas quando coloca f de x mais 1, ferrou. Não dá pra fazer, filho, né? E tu lembra do filme do Alfred Hitchcock, né? Daquele suspense, né, gente? Galera, vamos desmistificar isso. Apareceu uma questão dessa, a gente vai fazer uma troca de variável, o nosso tema da aula de hoje. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo esse x mais 1, que é o que tá te incomodando? A gente vai substituir por uma outra letra qualquer, filho. Vou substituir por k. Então vou chamar de k quem? X mais 1. Se eu chamei k de x mais 1, então a partir de agora não é o f de x mais 1, é o f de k. Agora você consegue fazer a questão, quer ver só? Ó, vamos ter aqui o nosso x é quanto, galera? Passa o 1 para lá, eu vou ter que vale k menos 1. Então, o que eu fiz? Troquei a variável, substituí o x mais 1 por k e achei o valor de x em função de k. Agora acabou, agora é só a gente substituir lá em cima e resolver a nossa questãozinha. Muita gente passa um tempão tentando fazer isso, né? Existem outros métodos que são um pouquinho mais chatinhos que vocês vão achar aí pela internet. Então agora, no lugar de x mais 1, eu vou colocar k. Então eu vou ter que f de k. No lugar do x, filho, quem eu coloco? K menos 1. É só isso. Coloco k menos 1. Então vai ficar assim, ó. 3 que multiplica o x, quem é o x? K menos 1. Mais 5. E aqui embaixo é 2 que multiplica o x, quem é o x? K menos 1. Mais 1. Acabou, filho. Agora é só fazer a distributiva aqui, ó. 3 vezes k, né? Eu vou ter 3k.
3 vezes menos 1 vai dar menos 3, né? Mais 5. E aqui embaixo vai ficar 2K. Aqui, ó, 2 vezes menos 1 vai dar menos 2, mais 1, que é esse carinha aqui. E agora desenrola essa brincadeira aqui, vai ficar o quê? 3K aqui em cima, menos 3 mais 5 vai dar mais 2. Aqui embaixo vai ficar 2K, menos 2 mais 1 vai dar menos 1. Beleza, galera? Então, eu acabei de achar o f de k, que é 3k mais 2 dividido por 2k menos 1. Galera, letra é letra. Você pode substituir por qualquer letra aqui, A, B, C, D, F, até por x. Então, eu venho agora no final, tiro o k e coloco quem? O x, e eu vou ter achado o famoso f de x, que é 3x mais 2. Galera, aqui tá parecendo um mais 8, mas é mais 2. Olha o dedinho do tio aqui, né? E aqui embaixo é 2x menos 3. Aqui tá 2k menos 1. Aqui é 2x menos 1, né? Aqui tem uma falhinha da edição aqui, né? A culpa é do Fausto Silva, tá? Então, seria 3x mais 2 dividido por 2x menos 1. Galera, a mesma coisa de lá, né? Só substituindo o nosso k por x. E aí a gente resolve esse tipo de questão de maneira bem tranquila, galera. Um abraço aí, o grande mestre Rodrigo Galvani, que está assistindo a nossa live aí. João Lucas, Alberto França, Edu Souza. Isso aí, galera. Martinez, um abraço para você. Galera, a nossa última questãozinha de hoje, aquela música de suspense, né? Última questãozinha, galera. É uma questão que caiu na Academia da Força Aérea no ano de 2019. Eu dei uma adaptada aqui porque a gente já está estourando o tempo da nossa live. Eu tirei as alternativas, né? E dei uma mexida aqui. Mas é basicamente isso aqui, filho, tá? Então a gente vai pensar nessa brincadeira aqui. Muita gente pega um sistema desse tipo e entra em desespero. Cara, como é que eu vou resolver isso aqui? Pelo método da substituição? Eu vou isolar o A. Galera, vai ficar inviável isso, né? Porque aqui a gente tem A ao quadrado. Quando passar vai virar raiz, vai ficar uma confusão terrível isso aqui. Opa! É. Inclusive, há pouco tempo, se eu não me engano, ano passado, caiu uma questão no retrasado do IME também, super parecida com essa. É, questão do IME, tá? Galera, olha só. Eu vou te mostrar aqui como é que a gente faz para usar esse artifício que a gente está aplicando hoje aqui nas nossas questões. Né? A gente vai usar aqui a troca de variável para resolver essa questão. Eu sei que tem gente que tem até visão para conseguir resolver isso aqui de maneira tranquila, tá? Mas vamos usar o nosso artifício de troca de variável, que é para te mostrar que fica mais fácil a gente fazer a troca de variável, né? Vamos lá? Então, veja que aqui eu tenho A, B e C, né? Então, vamos fazer uma troca tripla. Eu vou chamar esse carinha aqui, ó, 1 sobre A ao quadrado de x, tá? Então, 1 sobre A ao quadrado eu vou chamar de x, 1 sobre B ao quadrado eu vou chamar de y, e 1 sobre C ao quadrado eu vou chamar de z. Ok? Quando a gente faz isso, eu fiz uma troca de variável. Perceba, lá no final eu tenho que lembrar que eu tenho que destrocar. Beleza. Se eu disser que 1 sobre A ao quadrado é x, aqui vai ficar x, tá vendo? Então vai ficar assim, ó, esse carinha vai ser x. Esse carinha aqui, eu chamei de y 1 sobre B ao quadrado, mas ali é 2 sobre B ao quadrado, então é o dobro de y. Se eu multiplicar por 2, o 2 vem aqui para cima, né? Então esse carinha aqui vale 2y. Esse carinha aqui eu chamei de z, então tá aqui, mais z igual a 9. Esse cara aqui, ó, 2 sobre A ao quadrado, 1 sobre A ao quadrado eu chamei de x, então aquele cara é o dobro de x, então aqui é 2x. Esse cara aqui vai ser o y, e esse carinha aqui é menos o z, igual a 3. E aqui embaixo vai ficar 3 vezes o x, 3x, tá aqui. Aqui é menos o y, e aqui é menos 2z, igual a menos 4. Galera, e aí aquele sistema que aparentemente era feio, né, meio estranho dizer... de se resolver, a gente transforma para isso aqui com variáveis que a gente conhece. Você pode resolver via determinante, quem conhece resolve, dá até para fazer por substituição também, mas aqui a gente pode perceber um outro detalhe interessante. Se eu pegar essa equação do meio e multiplicá-la por menos 1, olha o que que acontece. Vou repetir essas duas primeiras aqui, e essa aqui vou trocar o sinal de todas, vai ficar menos 2x, aqui vai ficar menos y, aqui vai ficar mais z, e aqui vai ficar menos 3. Se eu fizer por adição, olha só que legal. X menos 2x vai dar menos x. Menos x mais 3x
2x. Ó, mais 2y menos y vai dar y. Y menos y, zero. Cortou o y. A mesma coisa no z. Cortou o z. Mais e, né? Vai dar mais 2z. Cortou com menos 2z. E aqui embaixo vai dar o quê? Do outro lado. Igual a 2, né? 9 menos 3 vai dar 6. 6 menos 4, 2. E aí, filho? Jogou o 2 para lá, achou o x. X vale 1, né? 2 dividido por 2, x vale 1. Só que lá não tinha x. Lá tinha a, b e c. Então, já que eu troquei, agora eu preciso destrocar. Lembra que eu chamei 1 sobre a ao quadrado de x? Então, 1 sobre a ao quadrado é igual a 1. Beleza? Aí esse a vem para cá multiplicando, vai ficar que a ao quadrado é igual a 1. A é igual a mais ou menos raiz quadrada de 1. A é igual a mais ou menos 1. E aí, galera, né, do mesmo jeito você substitui aqui o x, né? Acha o y, acha o z, destroca a variável ali e acha o resultado ali de y e de z. E faz a questãozinha da AFA aí, sei lá, 4, 5 minutinhos dá para fazer essa questão usando a nossa técnica de hoje, que é a troca de variável. Galera, então é isso, finalizamos aqui a nossa live de hoje, a nossa quarta militar. Lembrando, se você ainda não deixou seu like aqui embaixo, deixe agora, compartilhe o vídeo, avisa pra galera e vamos pra cima da concorrência. Galera, aqui vocês certamente estão muitos passos à frente. Só lembrando aqui rapidamente dos recados do início da nossa aula, né? Falamos aqui dos concursos que estão com inscrição aberta, EPICAR, IMES, FESEX, ESSEX e Escola SESC, né, que vai ter o sorteio. É, as provas que já estão marcadas, ESPESEX, AFA, EAR, EFUN e IESA. E falamos aqui, galera, né, não esqueça disso, lá do Facebook, de entrar naquela paginazinha lá, Matemática CN/EPICAR Sem Fronteiras, o link está aqui embaixo. Participe desse grupo inteiramente gratuito com esses grandes mestres aqui. Particularmente, eu sou fã de todos eles aqui, né? Então já acompanho esses caras aí há muito tempo, né? Aqui está a nata da matemática, galera. Bom, e para fechar, a notícia que eu tenho para dar para vocês é uma notícia de agradecimento, galera. Nós chegamos a 2 mil inscritos aqui no canal Para Vencer, galera. Agradeço muito a vocês aí por ajudarem a gente a divulgar aqui o canal Para Vencer. Estamos completando essa marca que pra gente é importante, a marca de 2 mil inscritos, né? Isso tudo aqui a gente conseguiu, não foi graças a uma só pessoa, foi graças a uma equipe inteira de profissionais que está aqui no curso Supermódulos, né? Empenhada em divulgar, em fazer o canal crescer, né? Em crescermos juntos. Então quero chamar aqui o Jansen e o Adriano aqui, que eles fazem parte desse número aqui de 2 mil inscritos no nosso canal, galera. Então, peço para vocês uma salva de palmas virtual aí para a galera aqui. Vem Adriano, vem Jansen. Então é isso, galera. O que, vocês... Deixa vocês falarem um pouquinho aqui, então. Eita. Fala alguma coisa aí, Jansen. Ah, por que eu não fico surpreso dele ter chamado a gente? Bom, eu deixo meu agradecimento aqui a todo mundo... Não sei se eu tô fora. Não, eu tô dentro. O Adriano que tá fora. Isso. Eu deixo meu agradecimento a todo mundo aí que compartilha o canal, assiste o canal. Fico o agradecimento aí que a gente faz muito trabalho. E agradecimento aos mestres que estão aqui, né, claro, também, participando toda quarta militar. Quando o Alexandre não pode, sempre tem alguém, algum professor. E vocês que estão assistindo aí toda quarta-feira, né, com a gente e as outras lives das outras turmas. É isso aí, galera. É 2000, trabalha equipe, pô. Bate aqui, bate aqui, bate aqui. É isso aí, é Supermódulos e canal Para Vencer, galera. É isso aí, minha gente. Então vamos lá para finalizar aqui. Um abraço a todo mundo que acompanha a gente aqui. Galera, então é isso. Essa semana aí estamos com o nosso aniversário. Amanhã tem uma live às 10 horas da manhã. Anota aí na sua agenda com quem? Com Fabiano, aula de Química. O nosso presuntinho vai estar aqui amanhã para uma super aula de Química. Você que vai fazer concurso aí, que cai a Química, venha conosco aí, continue acompanhando essa semana aí, galera. Um super beijo para todos vocês. E ó, não esqueça que semana que vem tem mais uma quarta militar. Valeu, galera! We'll be right back.
é para você ter sucesso? Sucesso? Eu acho que é alcançar aquilo que você queria, né? Se você... o seu sonho, eu acho que é isso. E o primeiro passo para o sucesso é o estudo, claro. Imagino que vai ser difícil, né? Complicado, muitas coisas que vou ter que fazer, mas que vai ser muito bom. Vai valer a pena tudo que eu fiz. Vem aí o Bolsão Supermódulos. Turma Epicari Colégio Naval. Prova dia 15 de agosto. Inscrições abertas pelo site cursosupermódulos.com.br ou pelo nosso WhatsApp. Curso Supermódulos é mais que aprovar.